Tudo bem com você? Tudo. Tio Jack me ensinou o motivo 1 mais 2 mais 1. E você pode me ajudar a executar? Pode. Opa! Veja se é assim. Um, dó, um, dó, um, dó, um, dó, um. Não, é assim. Não? É assim, ó. Eu acho que entendi. Veja se é assim. Na próxima vez eu quero aprender o próximo motivo. Ok? Tá bom. Até o próximo vídeo. Tchau!